E aí, galerinha que curte meu canal, tudo bem com vocês? Aqui é o Black trazendo mais um vídeo aí pra vocês. Galerinha, no vídeo de hoje eu irei mostrar pra vocês aí promoção que vai rolar dia 11 aí para todos os assinantes da Live Gold, promoção de primavera e de inverno. Cara, super foda, são mais de 350 títulos a partir do dia 11. Então pra você que estava reclamando aí dessas promoções da semana aí que estava bem fraca, então agora é a hora de você tirar aquele dinheirinho que você estava guardando, tá ligado? De você comprar aí aquele joguinho que você estava esperando, tá ligado? Aquele BF1, Watch Dogs, Overwatch e muitos outros jogos, beleza? Vamos acompanhar aqui o vídeo aqui do lançamento da promoção no próprio canal do Xbox. Vamos acompanhar aqui, vou mostrar pra vocês aqui. Também vou ligar, fica ligado aqui em algumas coisas que vão aparecer na tela aqui. Vou comentar pra vocês. Então vou colocar o vídeo pra rolar aqui. Então bora lá. It's time to shade off the winter. É algo como... é hora de compartilhar a primavera. Hora de compartilhar... algo assim, mais ou menos. hora de compartilhar a primavera. Ó, aqui de início... deixa eu só voltar aqui de novo aqui, que eu já perdi aqui, ó. Deixa eu voltar aqui, que passa muito rápido. Ó, logo de início, nós já temos Overwatch. Só voltar aí, ó. Overwatch. Watch Dogs 2, Battlefield 1, Forza Horizon 3, que estará também na promoção, Titanfall 2, Spring Sally, vendas de inverno, vendas de primavera, algo assim. A partir do dia 11 ao dia 17. Então nós temos aí 6 dias mais ou menos, né, para você aproveitar essas promoções. Então vocês viram logo de início aí grandes jogos que estarão também nessa promoção. Agora é só aguardar quais são. São cerca de mais ou menos de 350 jogos que está escrito aqui. Vamos dar mais uma olhada aqui. Watch Dogs 2, Titanfall, Battlefield 1, Halo Rides 2. Ó, over 350. Ó, são cerca de 350 títulos aí disponíveis com até 67% de desconto. Aqui nessa capa que nós já vemos, ó. Aqui atrás aqui tá meio embaçado, mas já tem esse aqui. É o BioShock Infinite, Titanfall 2, Battlefield 1, Overwatch, FIFA 17, NBA 2K17, TSK Pistes, Destiny, South Park, Call of Duty Black Ops 2 para 360 aqui, ó. É aquele joguinho de cabra lá, né? Cabra Simulator, Gold Simulator, The Witcher 2. E vamos rodar aqui para ver o que mais vai aparecer. Olha lá, BioShock Infinite. Xbox Live Saved Utopia 10% More. Aqui também tem vários jogos aqui também que vai entrar na promoção. Red Dead Redemption, Rising, Sense of Paz do Rising, Gears of War, XCOM Enemy, GTA 4, Deus Ex, Sniper Elite 3, Bullen, Watch Dogs 2, The Witcher 3, GTA 5, Rainbow Six... Xbox Live a partir de um dólar, se não me engano. Deixa eu voltar aqui. A partir aqui deve ser um dólar. Xbox Live a partir de um dólar. Então deve estar mais ou menos R$2 aí, R$3 aí. Pra quem não é assinante Live Gold, deve valer a pena você pegar pelo menos um mês aí por R$1, R$2, sei lá. E aqui são algumas paradinhas aqui de personalizar o controle também, vai ter em promoção. Aqui mais alguns outros jogos aqui, Record, Halo Wars 2, Astroneer Game Preview, Silence, Gears of War, Killer Stink, Watch Dogs, Forza Horizon, isso aqui é filmes, também vão entrar em promoções, e Plus Music, apps, móveis e TV, então vai entrar músicas, aplicativos, filmes e muito mais. Spring Sale, vendas de inverno. Beleza? Então é isso aí, galera. Essa é a promoção aí que vai chegar para nós. Muito foda aí. Quem tá guardando aquele dinheirinho para pegar aquele joguinho bacana, tá ligado? Aquele Battlefield 1, Overwatch, o Forza Horizon 3. Quem tá esperando pegar e não pegou ainda, agora é a hora, mano. É só você esperar até dia 11 aí que vai ter uma promoção super foda. E são mais de 350 títulos. Então, cara, vai ter jogo para qualquer gosto, mano. Vai ter jogo para todo mundo jogar nessa porra, velho. É só você guardar aquele dinheirinho, separar o dinheirinho para você pegar.
Compra aquele gift card, tá ligado? Se você não tem cartão de crédito, compra o gift card no boleto e já deixa ele guardadinho, tá ligado? Pra quando chegar no dia lá, você já pegar o seu joguinho, já colocar pra baixar e aproveitar ao máximo, beleza? Então, é isso aí, galera. Eu vou ver se no dia 11 aí também, quando sair a promoção, às vezes sai essa promoção, já ela já sai no papel ali, o Major Nelson já publica ela, mas às vezes ela não sai na dash do Xbox, eles demoram a atualizar lá a dash do Xbox. Então assim que sair no Major Nelson ali, eu vou ver se eu faço um vídeo mostrando para vocês os principais jogos dessa promoção aí, que estará disponível aí abril do dia 11 ao dia 17, beleza? Então é isso aí, galera. Se você gostou aí, deixa aquele like aí, tá ligado? Compartilha o canal, se inscreva no canal, faz o que você quiser. Beleza? Tamo junto, galera. É nóis. Fui!